Educação à Distância, mudando realidades. Olá, tudo bem? Hoje a gente vai falar sobre o programa 5S. É mais uma ferramenta de gestão. Que foi importada do Japão e que vai ajudar a gente muito para controle de custos, né? evitar gastos, desperdício. Tá certo? Então vamos para a nossa aula de hoje. Primeiro, nós vamos conhecer o 5S e identificar as principais características e suas aplicações. O que é isso, professora? O 5S é um programa que surgiu no Japão, em meados da década de 1960, quando se notou que as fábricas japonesas, elas estavam muito sujas, muito desorganizadas. Os operários conviviam com essa realidade sem nem se perceber. Então, a implantação do programa contribuiu para a recuperação dessas organizações através da mudança de hábitos e da prática diária de bons costumes. Dizem até que essa técnica de programa 5S é uma filosofia mesmo, lá dos montes tibetanos, dos monges né, tibetanos, e que foi incorporada na cultura japonesa e é uma prática que vai se passando assim, de pais para filhos. Então, da mesma forma que era feito em casa, começou a trazer essa, essa cultura para dentro da organização. Vamos em frente. Então, professor, o que é esse 5S? A denominação 5S se deve a essas cinco atividades que, em japonês, começam com a letra S, tá? São elas: seiri, seiton, seisou, seiketsu e shitsuke. Nós vamos conhecer cada uma delas agora, né? Seiri que quer dizer utilização. Aquilo que é útil, fica. O que não é útil, vamos tirar de perto. Seiton, que é organização. É, é importante que as coisas estejam limpas, organizadas. Cada coisa no seu lugar, um lugar para cada coisa, se possível, até etiquetar. Seisou, que é limpeza. Limpeza do ambiente e limpeza também dos pensamentos, das ideias, sabe? Do, dos... Mal diz que me disse isso também é importante sei isso é padronização é criar um padrão né? a partir de agora assim que vai ser o certo de se fazer e vamos seguir e o Shitsuke é a disciplina aquela aqueles novos hábitos são incorporados e são seguidos né? até que seja necessário rever novamente então podem ver é tipo um ciclo também muito parecido com o PDCA que a gente viu na aula passada só que esse aqui é, não é uma ferramenta de planejamento é uma ferramenta que deve ser aplicada no ambiente organizacional né para que a, a atividade flua da melhor forma possível tá certo então vamos ver cada um deles separadamente e coloquei aqui para vocês o seguinte: como as palavras em japonês todas começam com S, em português todas começam com senso. Ou seja, as pessoas têm que ter esse senso, essa noção né, de utilização, o senso de organização, o senso de limpeza, o senso de higiene e o senso de disciplina. Né? então as organizações japonesas elas são unânimes ou seja todo mundo fala a mesma coisa que o 5s é a base física e comportamental para o sucesso dessas ferramentas o 5s passou a ser adotado por várias empresas no mundo como tipo um pré-requisito dos modelos de gestão né? é... É um pré-requisito, ou seja, é o básico, é o mínimo que se tem que fazer para que se possa implantar a qualidade dentro de, um, de uma organização. E a ideia é tão importante, é uma, é uma ferramenta tão grandiosa, que aqui no Brasil a coisa funcionou ao contrário: ela começou a sair da empresa. E começou a ir para casa dos colaboradores, né, dos servidores, das pessoas da organização, porque elas percebem que é, funciona, funciona na empresa, vai funcionar na minha casa, vai funcionar na minha vida. Né? Vamos conhecer cada uma delas. O Seiri é o seguinte. Quando é, você está no seu ambiente de trabalho, existem coisas que são úteis, que você usa o tempo todo, você precisa daquilo, então essas coisas têm que estar tá perto de você. O que não é, você descarta. Ou você joga fora, se não servir mais, ou você é, manda para outro setor que está precisando, ou é, você. Vende, faz alguma coisa, mas de certa forma você descarta. Não precisa aquilo perto, porque o que não é útil só atrapalha. Percebe? Essa é a ideia. Então, tem que descartar o que não precisa. Depois vem o seitom, que é colocar em ordem, colocar suas coisas no seu lugar, o lugar certo de cada coisa. Então, por exemplo, aquelas coisas que eu uso mais ficam mais perto de mim. Aquelas coisas que eu uso às vezes eu deixo mais distante e aquelas coisas que eu raramente uso eu guardo eu deixo lá no armário no lugar certo na gaveta certa se possível até etiqueta aquela gaveta porque aí eu vou saber o que, é que tem ali dentro tá certo então a ideia é essa deixar pertinho o que precisa um médio espaço aquelas coisas que a gente quase não usa e bem longe as coisas que a gente não usa mas também não pode jogar fora tá certo aí depois vem o seis sou sei -so é o senso de limpeza você além de estar organizado você tem que deixar limpo o um ambiente agradável né? Imaginem as oficinas, né? Antigamente a oficina era um lugar sujo, cheio de graxa, tudo poeirado, né? Então, hoje em dia as pessoas já têm esse senso de deixar limpinho, organizado, perfumado, né? As empresas também, elas lá no início, elas não ligavam muito para isso. Aí elas começaram a ter essa, esse senso, essa noção de que as coisas precisam estar limpas, o ambiente higienizado, né? É organizado mas também limpo da mesma forma é, esse esse pensamento esse jeitão de ser também foi levado para o nível das relações né Há um ambiente sem sem fofoca sem diz que me disse isso é maravilhoso já pensou você trabalhar num lugar onde não tenha a, a, aquela a, a, fofoca, as coisas que atrapalham, não ajudam em nada, não é? Então, é, essas ideias foram é, passando, deixando de ser utilizadas e aí a, a energia do local também flui legal, porque as pessoas se confiam, elas se aceitam, né? elas interagem sem, sem grandes problemas sem grandes preocupações. Depois vem o sequestro, que é o senso de higiene, higiene e padronização, tá? É, é, além da ideia da limpeza, de limpar não só o físico, mas também as, as ações, os comportamentos ruins, é esse passa a ser o padrão, é dessa forma que vai funcionar daqui para frente, né? E aí é, é, fica muito melhor. Porque a gente começa a deixar de lado também comportamentos e atitudes que não são úteis, que atrapalham. Né? E aí, aquele vai ser o novo padrão, o novo jeito de ser. E para finalizar, é a disciplina, o shitsuke. Né? É, é o momento em que a gente vai vigiar as nossas ações, os nossos comportamentos, para a gente conseguir manter aquela harmonia, né? que demorou um certo tempo para ser implantada, mas agora aquele vai ser o padrão, o jeitão de ser da empresa percebe eles estão todos interligados não tem um que seja mais importante ou menos importante é toda uma forma de ser no físico no ambiente palpável visual que a gente consegue perceber e assim mesmo é, no, no, nos pensamentos nos comportamentos das, da organização tudo que for comportamento que atrapalha coisa que atrapalha vai tirando porque não ajuda em nada tá certo então, a ideia do, do, do 5S é essa. Né? cinco censos. Então, o, a, após se transformar numa grande potência econômica, o Japão passou a ser foco de pesquisa de organizações de outros países que queriam conhecer as ferramentas que eles utilizavam. Aí foi aí que aqueles caras que a gente falou lá no início, o Dame, o Dura, né? Eles literalmente foram lá no Japão para ver como que os caras estavam fazendo, o que que eles estavam é, conseguindo imaginar um país que há duas há décadas antes estava destruído, né? Por causa das, da Segunda Guerra, Hiroshima, Nagasaki, aquela história toda que vocês já sabem. E ele conseguiu se reerguer das cinzas. Foi um país assim pequenininho, umas ilhas pequenininhas, né? Lá longe, e conseguiu é, se reerguer. O que, que eles fizeram? O que, que esses caras fazem? Que eles conseguiram isso? Então eles precisavam fazer o máximo que eles podiam, com o mínimo que eles tinham, né? Evitar custo, evitar gasto, evitar desperdício, só utilizar mesmo aquilo que é necessário. E o Dame e o Duran foram lá ver na prática o que estava sendo feito e começaram a registrar aquilo para trazer para cá, para o Ori... ocidente, né? para os Estados Unidos, para eles implementarem essas práticas dentro das organizações. E assim como esse 5S, surgiram outras ferramentas que a gente não vai falar aqui agora nesse momento, porque senão ia ficar uma aula muito longa, mas vocês podem depois abrir o material e dar uma folheada lá para conhecer, porque vale muito a pena, tá certo? É... A qualidade total, que é o que a gente já vem falando né, desde o início. Aí o sistema de produção Just-in-Time, que vocês provavelmente vão ver quando estiverem trabalhando com logística. É, manutenção produtiva total, que é o que chama de TPM. Né? É, círculos de controle da qualidade, que é o CCQ. E o princípio da melhoria contínua, que é o Kaizen, que a gente vem falando desde a segunda aula, inclusive virou tema da nossa primeira atividade de percurso, certo? Então gente, para saber mais sobre esse programa, eu proponho que vocês assistam os vídeos que a gente sugeriu lá no AVA e façam a leitura do capítulo 6, se chama 5S Housekeeping. Tá? Desse livro aqui do Renato Lobo, Gestão da Qualidade, que está disponível também na minha biblioteca no SWAP. Vocês já sabem pesquisar, certo? Essas são as nossas referências da aula de hoje. E é isso. A gente finaliza por aqui. Até a próxima. Educação à Distância, mudando realidades.